Boa noite, senhoras e senhores. Uma honra estar junto de vossas senhorias nessa noite. Essa casa resplandece com a presença de cada um de vocês. Muito obrigado pela presença. E é sob a proteção de Deus que declaro aberta essa sessão solene de entrega de medalha Tiradentes ao coronel da Polícia Militar, Carlos Eduardo Sarmento da Costa. Solicito ao cerimonial que conduza o homenageado até a mesa de honra. Convido também para compor esta mesa o excelentíssimo senhor deputado federal Marco Antônio Cabral. Coronel Luiz Cláudio Laviano, comandante-geral da Polícia Militar. Coronel Joseli Cândido da Silva, assessor especial da Corregedoria Geral Unificada. Senhor Renato de Souza Neto, diretor de orçamento da Polícia Militar. O sargento Gurgel Soares, da Polícia Militar. Composta a mesa, fiquemos em posição de respeito para ouvirmos o hino nacional brasileiro.
Senhores, é chegada a hora e nós da Assembleia Legislativa, todos os parlamentares, ao aprovarmos essa emenda, homenagearmos assim os bons serviços prestados pelo coronel Carlos Eduardo Sarmento, um amigo de todos nós, que tem o orgulho de pôr a mão no fogo de que honra a farda da sua corporação e tem um currículo mais que extenso e cujo sucesso é patente das páginas dos jornais para todo o Rio de Janeiro, orgulhando assim a todos os agentes da área de segurança pública. Coronel Sarmento ingressou nos quadros da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro em 91, promovido em 2006 ao posto de coronel, foi oficial do BOPE entre 95 e 2000, chefe da Seção de Inteligência do Batalhão de Operações Especiais, chefe da Divisão de Operações de Inteligência da Secretaria de Inteligência, da Subsecretaria de Inteligência, perdão, da Secretaria de Estado de Segurança Pública entre 2000 e 2002, assessor especial do gabinete do prefeito da cidade do Rio de Janeiro entre 2002 e 2009, chefe da Seção de Planejamento do 4º Comando de Policiamento de Área entre janeiro e julho de 2009, coordenador de segurança do Gabinete do Comando-Geral entre 2009 e 2011, subchefe do Gabinete do Comandante-Geral no ano de 2011, comandante do 41º Batalhão de Polícia Militar do Irajá entre os anos de 2011 e 2013, comandante do 14º Batalhão de Polícia Militar de Bangu no ano de 2013, comandante do 7º BPM São Gonçalo entre agosto de 2013 e julho de 2014, comandante do 34º Batalhão de Magé entre julho de 2014 e novembro de 2014, comandante do 16º em Olaria entre dezembro de 2014 e maio de 2015, comandante do BOPE entre maio de 2015 e dezembro de 2017, chefe do Estado-Maior do Comando de Policiamento Especializado entre dezembro de 2017 e março de 2018 e ora ocupante do Comando de Operações Especiais desde março deste ano. Haja comando, coronel. Haja comando. E a razão de medalhas, comendas como essa existirem é justamente podermos realizar homenagens àqueles que se distinguem nas suas respectivas áreas profissionais, de maneira que o possamos fazer publicamente numa sessão solene do Parlamento para que se registre na história. Essa medalha Tiradentes representa um homem que lutou pela nossa liberdade. Um inconfidente, humilde, que se pôs às últimas consequências em nome da liberdade desse país. Nada mais representativo, e gostaria que assim o tivéssemos diuturnamente homenagens com relação às forças de segurança pública aqui nessa casa. É raro acontecer, como foi o caso do coronel Sarmento, uma homenagem passar com unanimidade entre todos os parlamentares. Isso é sinal do trabalho exemplar exercido pelo coronel, mas vocês que lutam pela nossa liberdade fazem jus a todos a essa medalha Tiradentes. E eu não tenho dúvida, coronel Sarmento, o nosso comandante-geral da Polícia Militar, que nós não comandamos nada sozinhos. Nós dividimos cada vitória e cada derrota com cada integrante da nossa tropa. Então eu peço licença
para que todos aqui que fazem parte da vida do Coronel Sarmento se sintam também agraciados com essa comenda, com esse gentil convite feito pelo Coronel. Meu caro, a você, Assembleia, o Estado, desejamos que continue a exercer esse belíssimo trabalho de excelência, de escola, para que libertemos o Rio de Janeiro cada vez mais do crime organizado, para que os bons valores dentro e fora do Estado sejam reiterados, mantidos e reforçados. Que o trabalho exercido em todos esses comandos foi de garantir que a população não seja refém, gradeada dentro de suas casas, ou que passe a sua vida com medo de sair dessas unidades habitacionais, nosso lar, que tão carinhosamente cuidamos. É que a gente possa ter, como em outros tempos, amizades de rua, pessoas sentadas no portão, crianças brincando, vizinhos tendo as suas vidas, o tecido social fluindo a partir da garantia de segurança pública. É isso que nós almejamos, reconhecemos seu esforço e excelência desse trabalho. Peço uma salva de palmas ao Coronel Sarmento, que é digno de todas essas homenagens e tantas mais. Aliás, parabenizo também a família, esposa e filhos. Seu esposo, seu pai, é um grande homem, tenho certeza disso. Antes de passar a palavra aos membros componentes dessa ilustre mesa, assistiremos a um vídeo montado ao nosso querido coronel. O vídeo é sem áudio, mas é ali a carreira do nosso coronel. À frente do BOPE, o coronel foi responsável não só pelo zelo, a moralidade, a lisura dentro da própria corporação, mas uma série de operações bem-sucedidas, apreensão, por exemplo, na Maré, de mais de 800 quilos de entorpecentes e tantas outras. Então, esse é um vídeo feito pelos integrantes do BOPE ao coronel, homenageando sua passagem por aquele batalhão. Saúdo o senhor Superintendente do Ministério do Planejamento e Gestão da Secretaria do Patrimônio da União, Leonardo da Silva Moraes. O senhor Erivaldo Ferreira, primeiro-tenente da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro. Passo agora a palavra para uma breve saudação ao sargento Gurgel Soares, da Polícia Militar. Boa noite a todos. Bom, primeiramente queria saudar o meu comandante-geral da Polícia Militar, aos membros da mesa, autoridades, meus superiores, deputado, a plateia, por falar em BOPE, meu amigo subtenente André Monteiro,
e dizer que é uma honra participar de uma mesa composta de pessoas tão importantes e que geram, que dão tanta contribuição para a segurança pública, deputado. Nossa segurança pública, tão sofrida, tão pesada, tão, com tanta dificuldade de se gerir como vem sendo a nossa segurança pública. Bom, como nós estamos falando em homenagem, eu gostaria de me restringir a falar somente da importância dos olhos da política para a segurança pública. E dentre esses órgãos de segurança pública, um dos mais importantes é a Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro. Sobretudo aqui, nós estamos no Rio de Janeiro, então a Polícia do Rio de Janeiro é a que mais sofre com a falta de legislação penal adequada. Por exemplo, crime contra o policial é um crime como qualquer outra pessoa. O policial precisa estar protegido para que ele possa dar segurança à sociedade e às demais pessoas. A sociedade precisa cobrar isso de seus representantes, pedir aos seus representantes que cuidem da segurança pública, ou seja, que cuidem das suas polícias, para que suas polícias possam cuidar da sociedade. E a importância disso é tão grande, deputado. O senhor, como economista, eu, por ser meu amigo, eu sei disso, o senhor sabe que o comércio hoje vem sofrendo com a violência. Ele fecha as portas, e o que que você fecha com isso? Emprego. Você diminui a renda, porque aquela pessoa que tinha aquele comércio vai trabalhar no mercado, muitas vezes informal, ou então vai ser assalariado. Então você está empobrecendo a sociedade. Quando você fecha uma lotérica, quando você fecha um armarinho, quando você fecha qualquer comércio por causa da violência, deputado, você está empobrecendo a sociedade, você está diminuindo a geração de emprego, você está gerando mais pessoas sem emprego nas ruas. E tudo isso tem que ser levado em consideração. Nós não queremos, eu, Sargento Gurgel, não quero proteção da lei para o Gurgel, e sim para o Sargento Gurgel. O coronel, nosso comandante Laviano, não quer proteção para ele, ele quer proteção para a instituição policial militar. E isso, muito embora grande competência disso seja lá em Brasília, deputado, eu tenho certeza que o senhor vem cumprindo esse papel, e eu espero que cada dia mais autoridades possam compreender isso, como o senhor está pedindo, por exemplo, a criação de um órgão específico de investigação e cuidado com a morte de policiais. O bandido hoje, ele tem que entender que ele não pode matar um policial e ficar por isso mesmo. Ele tem que entender que ele vai ser capturado. Ele tem que entender que terá um núcleo atrás dele o tempo todo. E a produção de dados, como o senhor também tem projetos de produzir dados, a segurança pública precisa de dados. Nós precisamos de pesquisas. E pesquisas sérias, e não pesquisas já maculadas. Pesquisas para prevalecer o entendimento de qualquer pessoa. Para finalizar, eu vou dar um exemplo do que é uma pesquisa que pode ser entendida de forma maculada. Se fala muito em reduzir a maioridade penal, deputado. Tem duas questões importantes. Não quer reduzir a maioridade penal? Dobra a pena de quem cooptar o menor para cometer o crime. Assim você vai acabar o quê? Com favorecimento daquela pessoa que cometeu o crime ao lado de um menor. Porque hoje, se o cara sai e mata alguém, ele diz que foi o menor. E o menor assume, e ele tem a benesse da lei. Não vou entrar no mérito se reduz ou não reduz a maioridade penal, mas se você tornar a pena para esse cara tão gravosa, de forma que se torne prejuízo ele cooptar esse menor, você atinge duas finalidades: protege a criança e diminui a incidência de menores. Dentro disso, nós temos uma pesquisa que diz que 1% dos menores cometem crimes violentos. Como é que você chega a 1% se nós temos só 5% de solução de crimes violentos? Como é que você chega a um resultado de 1%? É 1% de 5%? Porque se for, é 20%, não é 1%. Entende, deputado? A importância do legislativo. Então, toda oportunidade que a gente tem de falar, eu chamo atenção para essa construção que é de responsabilidade de toda a sociedade, do senhor como cidadão, né? E eu não posso perder a oportunidade de tratar disso. Finalizando, o coronel Sarmento é uma pessoa muito querida da nossa corporação, é muito justa e muito merecida essa homenagem. E para mim, repito aqui, é uma excelente honra estar presente, estar podendo fazer parte dessa mesa. É uma honra. Muito obrigado a todos. Obrigado, Sargento Gurgel. Quero também agradecer a presença do Major Wagner Gomes de Sá, da PMERJ, Major Wagner Ferreira, Major Eudes Mendes Silva, Major Luciano Pedro
Barbosa Basílio, Major Marcelo Corbage, Tenente João Paulo Boia. João Paulo Boia. Minha letra é um garrancho. Então, quando escrevem assim bonitinho, eu não consigo entender. O Tenente Coronel Peixoto, Sargento Fábio Silva, Sargento Jânio Lima, Terceiro Sargento Alessandro Correia da Silva, Batalhão de Choque, Cabo do Batalhão de Choque, Evaldo Correia da Silva, Cabo Tatiana Overney e Cabo do BOP Viviane Araújo, assim como os amigos Horácio Fiuza, companheiro de Guapimirim, seu filho Daniel, companheiro causídico, amigo meu do deputado Marco Antônio, ambos os dois, senhor Herman Vidalri, senhor Vanderlei José Gonçalves, senhor Celso Antônio das Virgens, senhor José Roberto Araújo, senhor Fernando Wallace, senhor Jorge Oliveira, senhor... E é isso. Muito obrigado pela presença de cada um. E, como dito a família, a esposa Adriana Costa, a filha Eduarda Costa e o filho Vitor Costa. Passo agora a palavra ao senhor... Senhor Coronel Joseli Cândido da Silva, assessor especial da Corregedoria Geral Unificada, por favor, com a palavra. Senhor deputado Jorge Felipe Neto, presidente da mesa, senhor comandante-geral da corporação, Coronel Luiz Cláudio Laviano, senhor Coronel Neto, senhor deputado Marco Antônio Cabral, senhor sargento Gurgel e caro homenageado, meu amigo, meu irmão, Coronel Sarmento. Eu queria me dirigir a todos aqui essa noite, né, e dizer que o currículo do Coronel Sarmento, que foi lido ali, grande parte dele eu tive o prazer e a satisfação de testemunhar a capacidade, né, do Coronel Sarmento, sua dedicação, seu compromisso profissional. Ombreei com o Coronel Sarmento várias oportunidades, em vários locais, durante essa carreira, sua carreira. Presenciei, além do seu lado profissional, seu compromisso, sua dedicação à sua família, que aqui se encontra presente, quem faço questão de cumprimentar também nesse momento. Gostaria de dizer, presidente, que, ratificando suas palavras, que a Polícia Militar, responsável, né, pelo policiamento ostensivo do nosso Estado, né, mais de 209 anos, ela se dedica e, com a própria vida, né, de vários policiais militares, né, se expõe para defender a sociedade. Vários homens e mulheres que nesse exato momento estão se sacrificando nas ruas, nas favelas, em todos os lugares desse nosso estado, em todos os municípios do nosso estado do Rio de Janeiro, em prol da sociedade. O reconhecimento que é feito hoje, nesse momento, ao Coronel Sarmento, é um reconhecimento a cada um dos policiais militares que estão, nesse momento, trabalhando, estão também em suas casas, que representam o nosso povo e a segurança pública de nosso Estado. Agradeço a iniciativa, em nome de todos esses policiais militares, né? Registro, mais uma vez, minha homenagem, orgulho, e satisfação de poder estar aqui presenciando e participar dessa mesa, dessa solenidade, né, de homenagem ao nosso Coronel Sarmento. Desejar-lhe mais sucesso ainda na sua carreira. Desejando sucesso ao Coronel Sarmento, desejamos sucesso a toda a Polícia Militar. Que consigamos, através do exemplo do Coronel Sarmento, motivar cada policial militar e fazer com que a sociedade possa reconhecer o valor de cada policial militar, dia e noite, se sacrifica por essa sociedade. Obrigado a todos pela oportunidade. Uma boa noite. Parabéns, Coronel. Muito obrigado pelas suas palavras.
Agora passo a palavra para sua saudação homenageado ao comandante-geral da Polícia Militar, Coronel Luiz Cláudio Laviano, amigo, companheiro. Trabalhamos juntos em secretarias diferentes na Prefeitura do Rio. Muito nos honra a sua presença aqui hoje. Senhoras e senhores, boa noite. É com muito prazer que estou aqui hoje na Casa do Legislativo, presenciando essa justa homenagem ao nosso camarada Coronel Sarmento. Ser policial no mundo é uma missão de altíssimo risco. O policial, ele lida diretamente com o ser humano. O ser humano, ele é mau por natureza. O ser humano, ele mata por ódio, vingança, ambição, por prazer. O ser humano, ele não precisa de arma para matar, ele mata com as próprias mãos. O Coronel Sarmento enfrentou muitas dificuldades, superou muitas adversidades, passou por vários comandos, comandos de unidades complexas, locais onde existem uma diversidade social muito elevada, onde tem um campo fértil para prosperar o crime. Em todas essas unidades, ele deixou uma marca de honestidade, uma marca de trabalho, uma marca de uma pessoa que faz algo diferenciado. Então, deputado, o senhor foi muito feliz em prestar essa justa homenagem ao nosso Coronel Sarmento, e eu estou muito feliz por estar aqui nesse momento prestigiando essa justa homenagem. Muito obrigado, senhor deputado, que eu tenho a desejar a todos agora fé, força, honra e glória aos homens de bem. Muito obrigado. Muito obrigado, comandante. Passo a palavra para a sua saudação ao nosso homenageado, meu querido amigo, deputado Marco Antônio Cabral. Começamos militando juntos na política. Uma honra recebê-lo aqui, meu amigo. Bom, primeiramente, boa noite a todos. Queria aqui parabenizar, né, o Coronel Sarmento, esse cidadão, grande policial militar, excelente comandante das unidades por que passou, como bem colocou aqui o nosso comandante Laviano. Eu tive o prazer e o orgulho de conhecer o Sarmento quando ele estava no Batalhão de Operações Especiais, onde nós conseguimos trazer melhorias ali naquele momento, né, que era um pedido ali da corporação no batalhão, e eu tive esse privilégio de poder ajudá-lo nessa missão que foi dirigir aí por mais de 2 anos, como mostrou o vídeo, o Batalhão de Operações Especiais. Queria cumprimentar toda a mesa, parabenizar o Jorge Felipe Neto, que é esse grande deputado estadual que vem fazendo um grande trabalho, e cumprimentar a todos na figura do comandante-geral Laviano. Dizer, comandante, que eu que percorro muito a cidade do Rio de Janeiro, a região metropolitana, a Baixada Fluminense, tenho visto que a Polícia Militar, desde a entrada do senhor, né, tem feito um trabalho ostensivo muito importante, né? Eu tenho parado em diversas blitz por toda a cidade do Rio. Hoje mesmo de manhã fui parado na blitz em Bangu, Jorginho, e os profissionais da segurança pública, com muita educação, com muita distinção, e fazendo o seu trabalho, cumprindo o seu trabalho, estando na rua defendendo a população. Eu, como deputado federal, né, tive o prazer e a honra de colocar uma emenda parlamentar no valor de R$500 mil para ajudar na aquisição de equipamentos para a corporação, para a Polícia Militar. Eu, como deputado federal, dei entrada em 2 projetos de lei
que abrange não só o policial militar, como o bombeiro militar, o policial civil. Se não me engano, são os PLs, projetos de lei 8037 e 8038, que tratam sobre a isenção do imposto de renda, né, do policial, copiando países como Estados Unidos da América, e também a isenção do IPI, né, na compra do carro próprio, porque a gente sabe da importância do carro próprio para o policial no ir e vir do seu trabalho, no ir e vir de casa para o batalhão, de casa para a sua unidade. Então a gente também coloca esse projeto, que eu tenho certeza que vai ser aprovado lá na Câmara dos Deputados. Eu tenho grandes amigos na corporação, na Polícia Militar, além de ter admiração pelo trabalho que a polícia faz hoje e faz há 209 anos, como bem colocou o coronel que me sucedeu, no estado do Rio de Janeiro, eu tenho muita admiração pelos seres humanos que compõem a Polícia Militar. Eu, durante 8 anos da minha vida, de 2007 a 2014, diariamente convivi com dezenas de policiais militares, né, dos quais todos são meus amigos. Eu tenho grandes amigos na corporação, e por trás da farda, né, tem grandes seres humanos na Polícia Militar, pessoas que amam as suas famílias, pessoas de muito bem, né. Eu sou um grande defensor da Polícia Militar. Por onde eu passo, eu sempre defendo a corporação, porque não adianta você generalizar. A Polícia Militar tem grandes, bons exemplos. Um deles está sendo homenageado hoje aqui, que é o Coronel Sarmento. E a gente sabe que a política mãe do Rio de Janeiro é a segurança pública. Sem a segurança pública, a gente não tem a saúde, a gente não tem educação, a gente não tem o desenvolvimento, como bem colocou o sargento que começou a fala aqui da mesa. Nós não temos o emprego, porque nós não temos o comércio, nós não temos a fábrica, nós não temos a indústria. Então, a segurança pública, ela é a política pública mãe do estado do Rio. Eu acredito muito nisso, né? Me coloco sempre à disposição, não só da Polícia Militar, como da Polícia Civil, dos órgãos de segurança do estado, né? Enfim, nosso mandato esteve esses 4 anos à disposição na Secretaria de Esporte do Estado, em que eu fiquei nos anos de 2015 e 2016. Nós atendemos diversos batalhões de polícia, né, equipando com material esportivo, enfim, dando infraestrutura esportiva para esses batalhões. Criamos na época, né, um projeto que foi fantástico, chamado Copa UPP, em que foi um projeto em que nós conseguimos integrar muito as comunidades, as polícias. Então, eu acredito muito no trabalho da polícia. A gente sabe que hoje o crime organizado no estado do Rio de Janeiro, ele tem tentáculos que há 10, 15 anos atrás ele não tinha. Hoje não é só mais o tráfico de drogas, é o tráfico de drogas, é o controle da TV a cabo, é o controle do gás, é o controle de uma série de serviços dentro das favelas. A gente acabou de ver a guerra no Antares, em Santa Cruz, que explicitou exatamente isso, né? Então a gente confia como sociedade muito no trabalho da Polícia Militar, da Polícia Civil, e nós que estamos na vida pública, né, o deputado estadual, o deputado federal, tem que sempre apoiar o trabalho das polícias. Eu fico vendo, às vezes, colegas meus em Brasília que só sabem apontar o dedo para a polícia, só sabem criticar a polícia. Eu acho que não é por aí. Eu acho que a polícia precisa, como bem colocou também o sargento aqui, precisa de apoio, precisa de políticos comprometidos com a corporação, que entendem o trabalho da corporação e que estejam juntos, na hora boa e na hora ruim. Então, eu parabenizo aqui já a todos os policiais, homens, mulheres, que são nossos heróis anônimos, e como também colocaram aqui anteriormente, colocam a sua vida em risco todos os dias na rua para proteger o desconhecido, para proteger aquele que o policial não conhece, mas que às vezes ali está presenciando um assalto, está presenciando uma cena de violência. Então,
meus parabéns a todos, parabéns principalmente ao homenageado da noite, ao Sarmento, né, que, como eu falei, é esse policial que é referência, acredito, para todos na corporação, e parabenizar o trabalho do comandante Laviano, que com certeza, depois da sua entrada na rua, a gente sente uma transformação no trabalho, enfim, na força de vontade e na gestão também operacional da Polícia Militar. Então, meu boa noite a todos, parabéns, Sarmento, parabenizar também a sua família que se faz aqui presente. Boa noite, obrigado. Eu peço licença para declamar o verso de uma música que, em todas as homenagens que tive a oportunidade de fazer nessa Casa de Leis, eu citei muito do exemplo que me foi dado pelo meu avô, o vereador Jorge Felipe, que em todas as suas homenagens, lá é a medalha Pedro Ernesto, também citava essa música, porque ele foi um dos parlamentares que instituiu a medalha Pedro Ernesto, que foi a primeira comenda do Brasil a homenagear as pessoas em vida. Até então, só era possível homenageá-las pós-mortem, com o nome de logradouros, de estradas, de escolas. Então peço licença, quando eu me chamar a saudade de Nelson Cavaquinho, começa assim: sei que amanhã, quando eu morrer, os meus amigos vão dizer que eu tinha um bom coração. Alguns até hão de chorar e querer me homenagear, fazendo de ouro um violão. Mas depois que o tempo passar, sei que ninguém vai se lembrar que eu fui embora. Por isso é que eu penso assim: se alguém quiser fazer por mim, que faça agora. E é dessa forma que é chegado o grande momento em que essa Casa de Leis tem a honra de homenagear e outorgar com a medalha Tiradentes a mais alta comenda desta casa, o coronel da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, Carlos Eduardo Sarmento da Costa. Peço também que a família se faça presente ao palco para que façamos a entrega juntos. Gostaria de chamar para declamar suas palavras agora com vocês o coronel da Polícia Militar, Carlos Eduardo Sarmento da Costa. Por favor, faça a honra de ocupar a tribuna dessa histórica Casa de Leis.
Boa noite a todos. Excelentíssimo senhor deputado estadual Jorge Felipe Neto, presidente desta sessão. Excelentíssimo senhor deputado federal Marco Antônio Cabral. Excelentíssimo senhor comandante-geral Coronel Luiz Cláudio Laviano. Excelentíssimo senhor coronel diretor de orçamento Renato Neto, meu amigo. Excelentíssimo senhor coronel Cândido, grande amigo de longa data, que homenageando a todos da mesa, cumprimento a todos os presentes, convidados, amigos, minha família. Orgulho. Um dia inesquecível e de muito orgulho. Receber a maior comenda do Estado do Rio de Janeiro, que carrega o nome do patrono da Polícia Militar, sem dúvida, é para marcar minha carreira. Ainda mais sendo na Casa do Povo, palco de momentos importantes da história, com escadarias de tantos atos populares, neste plenário que testemunhou momentos marcantes da democracia, da defesa do cidadão e das instituições. Ter a oportunidade em falar desta tribuna me coloca no rol de inúmeras personalidades que se destacaram em suas vidas, públicas ou privadas. Mais ainda, na verdade, coloca a Polícia Militar, mais uma vez, na vanguarda através dessa representação. São quase 28 anos de serviços dedicados à população, trajetória iniciada em 1991, ao ingressar na Escola de Formação de Oficiais. Um jovem de 17 anos de idade, cheio de sonhos, sendo naquele momento prioritário tornar-se membro da tropa de elite da Polícia Militar, o que ocorreu no ano de 1995, após a conclusão do 8º curso de operações especiais. Enfim, eu era um caveira. 20 anos passados, ou seja, em 2015, retorno ao BOPE para assumir o comando da unidade, atingindo a plenitude daqueles sonhos juvenis. Se encerrasse a carreira ali, talvez nada mais importasse. Chegar até ali não foi simples. Missões desafiadoras e complexas antecederam essa trajetória, como passar pelos batalhões de Irajá, Bangu, São Gonçalo, Magé e Olaria. Oportunidades estas que agregaram experiência e satisfação em poder ter servido a populações carentes de serviços públicos, sempre procurando fazer o melhor. Afinal, o importante não é errar, mas não querer acertar. Destaco que nada disso seria possível sem o auxílio e assessoramento das minhas equipes, em todos os níveis, sempre dispostas ao trabalho e ao cumprimento das diretrizes. Isso, em qualquer gestão, faz toda a diferença. Chegar até aqui com êxitos, reputo, sem dúvida, por ter trabalhado com os melhores. Hoje, à frente do Comando de Operações Especiais, coordeno as unidades de pronta resposta mais importantes e experimentadas da corporação e do Brasil. Dessa forma, se apresenta então mais um desafio. Senhor Coronel Laviano, comandante-geral da Polícia Militar, me confiou tão honrosa missão. Toda a equipe tem se dedicado diuturnamente, são inúmeras ações com graus de complexidade elevados. O treinamento das unidades e as experiências acumuladas são a tônica da certeza da vitória. Agradeço ao deputado Jorge Felipe Neto pelo reconhecimento pessoal e amizade, pela concessão de tamanha honraria e pelo respeito e carinho à Polícia Militar. Agradeço a todos da sociedade civil que contribuíram com os meus comandos, que tornaram mais leve o fardo desafiador das missões, em especial a vereadora por Guapimirim, Alessandra Lopes. Homenageando-a, prestigio a todos. Aos meus pais que sempre me colocaram no caminho da retidão. A minha família, minha esposa Adriana, sempre meu porto seguro, e filhas Eduardo e Vitor, maiores incentivadores e fãs do papai. Por fim, ao Todo-Poderoso Deus, por ter permitido que fosse assim.
Obrigado. Meus parabéns, coronel, muito bom. Antes de encerrar essa sessão, eu gostaria de dar um recado a todos os companheiros da Polícia Militar. Nós sabemos que o militarismo impõe a discrição política, impõe um rigor que é avesso ao grito para que se ganhe um aplauso fácil. Mas saibam com toda certeza de que essa medalha, essa comenda hoje dada ao Coronel Sarmento, muito embora seja um reconhecimento de um amigo a um grande profissional da segurança pública, também representa a vontade deste Parlamento em ter a opinião, a luta dos companheiros agentes da segurança pública ao lado dos nossos mandatos. Essa casa está e sempre estará aberta aos amigos e amantes da democracia, às pessoas de bem, aos companheiros abnegados que se colocam diuturnamente como barreira entre a sociedade civilizada e o caos. Tenho certeza disso, que vocês têm aqui mãos amigas e terão sempre ouvidos atentos. Desta feita, parabenizo mais uma vez o Coronel Sarmento, uma grande honra estar recebendo a todos vocês nesta ilustre casa. A presença de todos foi fundamental e convido-os para um coquetel que acontecerá no Salão Nobre, onde o nosso homenageado receberá todo o nosso carinho, os nossos cumprimentos. Tenham todos uma boa noite e assim fica encerrada essa sessão solene. Muito obrigado.